Infelizmente, em todo o estado de Rondônia e até em outros estados, está tendo um grande surto da gripe. E com isso, os hospitais municipais acabam superlotando. Em Cacoal, a situação não está sendo diferente. O hospital de campanha está superlotado e a secretária de saúde, através da equipe de saúde também, estão trabalhando até mesmo para dar um dinamismo e atender a população da forma adequada. Janaína, como é que está hoje a situação de Cacoal em relação a esse surto de gripe, em relação à Covid em geral? Porque os atendimentos estão sendo realizados todos no hospital de campanha. Olá, como vai? Então, nós estamos realmente com essa procura, né, uma grande procura no hospital de campanha, porque lá é referência de síndromes gripais. Nós estamos com uma média hoje de atendimento de 300 pessoas dia. Nós chegamos a atingir, no início dessa semana, 380 pessoas, em um dia só. E isso contado até 5, 6 horas da tarde. Depois disso, ainda tem os atendimentos, porque é um hospital que funciona 24 horas. Dessas pessoas, o número de contaminação por Covid, das que passaram lá, foi baixíssimo, coisa de 10 pessoas no máximo. Então, existe uma preocupação nossa realmente com com o número de casos de gripe. Mas no hospital de campanha estão recebendo todo atendimento, passa pela consulta médica, o médico faz essa avaliação, passa a medicação e nós estamos monitorando e acompanhando. Secretária, de certa forma existe também um risco nessa situação, porque é um hospital que atende tanto a Covid. Existe a possibilidade também de, em algum caso, a gente não dá para prever, de ocorrer uma dupla contaminação. Nós temos em Cacoal um caso registrado de dupla contaminação, né? Essa pessoa está sendo monitorada com o nosso pessoal da Endemias, mas por enquanto nós só temos esse um caso. Preocupada exatamente com isso, de não ter uma dupla contaminação, até porque eles procuram no hospital de campanha e nós temos pessoas positivas para Covid lá, nós temos prioridade de atendimento. Então, nós temos prioridade de atendimento de idosos, que é uma preocupação, e nós temos prioridade de atendimento para pessoas positivas. Não quer dizer que as outras não vão ser atendidas. Quer dizer que quem vai ser atendido primeiro é quem está positivo ou idosos, ou que tem alguma alteração dos sinais vitais, febre alta, está com pressão alta, até para que a gente consiga, cuidar com antecedência desses sintomas que as pessoas estão sentindo. Para isso também é importante essas pessoas que têm essa síndrome gripal também elas se precaver em relação ao contato com outras pessoas. Até porque não dá para disseminar uma pessoa em casa com esses sintomas se está ou com a sintoma da Covid ou com a da gripe. Isso. O que nós estamos pedindo? É uma gripe? Procura o hospital para passar por essa consulta. Não precisa se preocupar em ir no primeiro horário. O hospital funciona 24 horas para que a gente possa estar acompanhando, monitorando e medicando. A gripe, ela é transmissível, né? Então, esse cuidado de uso de máscara, porque essa gripe, essa cepa que tem circulado, ela é transmitida através da saliva. Então, a máscara está fazendo esse suporte e ajudando a que ela não aumente. Mas as pessoas precisam continuar com o uso da máscara. Ela é extremamente importante, não só para a gripe, quanto para o Covid também. Uma situação que acaba preocupando também agora, ô Janaína, é a questão da vacinação. Infelizmente, as últimas doses foram aplicadas ontem. Existe uma previsão para que chegue uma nova remessa, ou vocês estão tentando a outros municípios, até mesmo ao estado, para conseguir isso do governo federal? Realmente isso acaba sendo um pouquinho preocupante agora, porque nós tivemos a oferta da vacina o ano inteiro, né? Nós tivemos realmente um aumento dessa procura da vacina no fim do ano, tanto que no nosso último drive que nós fizemos, nós realizamos ali 1.200 doses de vacina da gripe aplicadas. Nosso estoque realmente está zerado no momento, mas nós estamos, junto com a Regional de Saúde, junto com o Estado, fazendo uma força-tarefa, conseguindo outros municípios para que possam estar fornecendo, quem tem, ou estados que tenham essa vacina disponível e que possa estar fornecendo para a gente também. Janaína, para a gente concluir, hoje qual o real estado de saúde dessa pessoa que está com dupla contaminação? Ela está sendo monitorada em casa ou ela encontra-se internada? Não, ela está sendo monitorada em casa. Hoje nós não temos nenhuma pessoa, até o presente momento, nenhuma pessoa internada no hospital de campanha. Então, os nossos leitos de internações, eles estão todos desocupados, tem aquela lotação, mas é pela procura. Existe uma demanda grande de procura. Mas internação, nenhuma até o momento.